light's so bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tô achando até da horinha essa arminha aqui de que eu fiz do evento, tá ligado? Da... Da tua amiga de Natal? É. Eu vi um carinha usando ela aqui até. Acho que ela é boazinha. Eu não sei quanto a Sweeper de Natal. Ô, a Sweeper tá muito monstro, velho. Pô, o knockback dela, puta que pariu, velho. Você dá um tiro aqui, o zumbi voa lá na China. Dá a volta no mundo. Cara. Tá até escrito no bagulho do Credit Shop lá que ela tem um knockback forte na porra. Acho que é mais forte do que da Book ainda. Caralho. Ela tira igual a Biforce ainda. Também ele é dono também. Ah, ele teve metralhador nessa porra aqui, ó. Não gritou mesmo, mas mesmo metranca. Nossa, terminei o agro com ela, mano. Nossa, tá travando. Legs. Tá dando lag, hein? Porque sempre quando começa a gravar assim, começa a dar lag. Eu também, quando começar a gravar, dá um pouco de lag também. Não, tem que configurar essa porra direito. Se não configurar, ele começa a dar muito lag, velho. Depende, não sei se você tá colocando aí com HD aí. Não, é doido, se tivesse com HD, nem tava rodando DF. Matei tudo o agro que essa arminha é boa, velho. Essa arminha é top.
What?